Bem-vindos à nossa casa e ao nosso canal Olindo Cicloturismo. Hoje é o 8º capítulo da série do nosso Guia de Cicloturismo Serra do Espinhaço. Quem quiser adquirir esse guia, é só entrar na nossa página aqui, que vai estar as informações lá. Se você está gostando dessa série, se inscreve aí, porque aí você não perde os outros capítulos, né? Se você está gostando, também dá o seu like, tá? Obrigado. Seguindo rumo norte, a gente atravessou o semiárido numa das épocas mais secas do ano. Conforme o cicloturista segue ao norte pelo guia Serra do Espinhaço, o semiárido brasileiro começa a mostrar suas belezas e desafios. É triste ver o gado magro comendo mato seco. No entanto, o sertanejo encontra numa planta nativa a forma de aplacar a fome de sua criação. Não, o gado come todo jeito aí, mas a gente cortar para não espessar entrar toda, tem que cortar, né? Aí vem aquele broto novo. E quanto tempo dura o pé dela? Depois que você planta? Aí muitos anos. Aí é. É só cortar direitinho que ela dura. Cortar direitinho igual. Tá ali, arrancar uma nova. Essa aqui é nova, né? Cortar esses gominhos aqui assim. Mandei esses gominhos assim. Tá certo. Beleza, então. Ué, chique, chique. É um monte, hein? A fruta mesmo você não come? Come, a gente come tudo. Aquela frutinha que dá assim? Que dá em cima dela. Mas o senhor come, o senhor gosta? Porque eu comi, eu gostei pra caramba, boa. É caro isso, mas o não dá valor, sabe? O pessoal não dá valor. Não. Aquilo suco dela é muito bom, que é fresco. Pra... Como que vocês chamam? José. Aquela frutinha. Aquele a gente chama ela, é fruta de palma mesmo aqui. Fruta de palma. Fruta de palma. Nos tantos campos de palmas que vimos pelo caminho, quase não vimos frutos. As pessoas ou o gado comem as palmas antes mesmo que frutifiquem. A Rafa vai mostrar como colher o fruto da palma num vídeo que fizemos enquanto viajávamos pelo Peru. A fruta é tão apreciada naquele país que é conhecida como atum da serra. Antes de colher, é preciso raspar os espinhos. Depois, é só descascar com cuidado e comer a suculenta parte interna. Thank you.
horizonte, a Serra do Espinhaço nos espera com mais belezas pouco conhecidas. A Cachoeira do Cerrado é um espetáculo tanto na época seca como nas chuvas. E aí, gostaram? Bom, eu acredito que esse vídeo mais ou menos demonstra uma característica do cicloturismo, né? Que é você conhecer uma região como um todo. Porque se você vai com outros veículos, a sensação que a gente tem geralmente é assim, você chega num lugar turístico super bacana e bonito, aí você entra dentro de uma caixa de novo, eles te jogam lá num outro lugar bonito turístico também, né? Então é essa sensação que você tem de conhecer uma região com os veículos. Agora com a bicicleta não. Você tem a sensação de ter conhecido todo o caminho. Então, tem o bom e tem o ruim. Aí que tá. Quando eu falo em bom e ruim, a gente polariza, né? Mas eu queria deixar até um vídeo aqui. Deixa eu contar uma história primeiro. Calma lá. Tem uma pombinha, uma rolinha do Planalto, né, Rafa? Aham, rolinha do Planalto. Ela era considerada extinta já. Porque acho que a última vez que viram ela, de verdade mesmo, viva, né? Foi em Brasília, a região lá, em 1941. E faz pouco tempo, eles viram ela de novo, nessa região de Botumirim. E tem um vídeo aí do cara que redescobriu ela, né? Então, a história é a seguinte. Esse cara, ele foi lá, ele ouviu uma coisa esquisita, voltou no mesmo lugar, gravou e colocou play. Aí a rolinha veio em direção a ele. Aí que ele reconheceu que era essa rolinha. Ele identificou, fotografou e descobriu que essa já estava extinta. Mas ele fala uma coisa que é interessante, que eu queria passar para todo mundo que está vendo, que é o seguinte. A gente tem um trabalho desgraçado para fugir de estrada, né, assim, tumultuada, plantação de eucalipto, que é uma monotonia desgraçada, para colocar você no semiárido, no cerrado. Na paisagem natural daquele lugar, né? Isso. Característica. E, eventualmente, o que acontece? Puxa, só tem cerrado. Bom, para essa região, eu queria deixar a frase que esse rapaz falou. Ele falou bem assim, eu cheguei no lugar, achei bonito e resolvi parar e prestar atenção. Sentir o que aquele lugar tem para mim. Foi aí que ele ouviu a rolinha. Fantástica, né? Eu fico emocionada com essa frase, porque a gente lembra das vivências que a gente teve durante o mapeamento, e sempre que a gente para para ver uma pessoa, que a gente para para, mesmo que seja para observar uma flor seca, você consegue ver beleza, você consegue ver coisas que estão paradas ali esperando só a sua observação. Bom, pessoal, então, mais uma vez, obrigado pela atenção de vocês, espero que vocês tenham gostado, deixa seu like, essas coisas aí, e a gente se vê semana que vem. Obrigada.